Estamos aqui num momento muito importante da indústria, muito importante para o IBP, mas muito importante para o Brasil. Nós estamos aqui assinando um acordo de cooperação com a Petrobras para o treinamento e a formação de mão de obras, porque esse é um tema muito importante. Nós estamos num momento da indústria brasileira que nós precisamos treinar e retreinar as pessoas, precisamos atualizar a força de trabalho, nós precisamos colocar as pessoas hoje no desafio da tecnologia, no desafio da inovação. Isso só se dá com conhecimento. Olha, a assinatura desse protocolo de intenções mirando o estabelecimento de uma parceria fundamental para a Petrobras é um passo decisivo para que a gente possa não apenas reter melhor o conhecimento aqui na empresa, dos nossos especialistas, dos nossos consultores, mas trazer de volta também o conhecimento que se perdeu no último ciclo nos processos de demissões voluntárias. E, obviamente, isso teve um impacto muito grande no nosso negócio. Essa parceria com o IBP, ela se traduz de uma extrema importância, que é de buscarmos os profissionais que foram formados por essa empresa, e também uma vasta experiência nas nossas indústrias, para que eles venham hoje compor um corpo docente de especialistas, de consultores. Então, as expectativas são as melhores possíveis. O IBP é uma referência nessa área. A UniBP, através da Karen Cubas, tem trazido para a gente já uma série de ideias e iniciativas que podem se agregar ao que a gente já tem também pensado e desenhado para que a celebração dessa parceria traga muitos frutos. IBP, nós temos uma expectativa muito grande de gerar conhecimento, de focar nos recursos de educação corporativa que temos e que vamos construir juntos. Já temos um plano de ação, estamos ansiosos para começar a trabalhar nessa parceria de sucesso e continuar trabalhando para a gestão do conhecimento da Petrobras e do IBP. E o IBP é a entidade do conhecimento do setor de energia, de óleo e gás no Brasil. Então nós nos sentimos muito orgulhosos de estar junto com a Petrobras hoje, nesse momento, assinando esse acordo de cooperação e poder fornecer a essa grande empresa toda a estrutura técnica e de formação de mão de obra, de ação pedagógica que nós vamos fazer para colocar a força de trabalho da Petrobras no nível comparável ao nível de todas as empresas do mundo. Quando Petrobras e IBP se unem, é muita força, é muito poder, é uma locomotiva para desenvolver o setor como um todo. E é isso que nós queremos fazer, sempre juntos, Petrobras e IBP, capacitando, trazendo conhecimento cada vez maior para os colaboradores da empresa e para toda a indústria.